shallow grave. Olá, galera, vamos para mais um episódio agora do The Search, promovido pela Quarto Sports, agora com a modalidade laço de bezerro. Nada mais, nada menos com o CT do professor Paulo Cunha e o CT do Marcos Nicoliello. É um imenso prazer de estar recebendo vocês aqui. Estou muito feliz por um projeto que eu tracei na minha vida e hoje, né, praticamente realizado com Kenny, Jefferson, Renato, nosso amigo Marco Ganso. É um prazer muito, muito grande, porque é uma realização de 40 e poucos anos num projeto para chegar aonde a gente está hoje. Muito feliz de receber essa equipe maravilhosa, pondo, mostrando, né, que é o laço no Brasil, cada vez mais forte. Então sou um cara que hoje é um dia que eu estou muito feliz. Agradeço a todos vocês, principalmente o Chico, que tomou essa iniciativa de fazer um trabalho, mostrar o trabalho de muitos anos. Então, Chico, meu muito obrigado. Parabéns, porque nada é fácil. Tudo exige tempo. Envolve um monte de coisa para você poder chegar, mostrar o que é o laço no Brasil. Meu muito obrigado. Olá, pessoal, é muita satisfação aí que a gente recebe na nossa casa a equipe aí do Quarter Sport, um canal aí que vem divulgando os bastidores e o trabalho do dia a dia, falando de várias modalidades, né, levando ao conhecimento de muitos aficionados aí por esse universo tão grande que é o universo equestre. Hoje em especial o laço individual, onde a gente vai falar um pouco aí da nossa história, das nossas experiências, do nosso dia a dia, né, até chegar aos resultados que hoje a gente vem alcançando, né. Também temos a felicidade de receber aqui o Marcos Nicoliello, né, do CT Marcos Nicoliello, também carinhosamente conhecido como Ganso, um grande profissional e que vem brilhando muito nas pistas, né? Ganhador dos principais títulos do Brasil, atual campeão nacional, onde foi a maior prova paga até hoje na modalidade, né? E atual líder do campeonato nacional da ANLI. E a gente fica muito feliz, Chico. Quero que vocês se sintam em casa e tenham total liberdade para poder colher informações e experiências que nos colocaram num lugar de destaque, graças a Deus, de muito trabalho. Trabalho esse iniciado pelo meu pai há mais de 40 anos, né? Que as pessoas muitas vezes vê esse resultado brilhante, né, que a gente vem tendo e acha, quer entender o fio da meada. E o fio da meada não é do dia para a noite, né? É um trabalho ao longo dos anos e a gente vai tentar dividir um pouco dessa experiência com vocês aí no dia de hoje. É um prazer estar aqui participando do programa. Mais uma vez, né, uma troca de informação, gostoso. Hoje a gente está aqui em família, tem o Ganso aí que faz parte da gente. Eu queria só mesmo agradecer a oportunidade de estar, a gente trocar bastante informações. Aqui dentro do rancho a gente somos em família, né? A gente troca bastante informações. Então tem o pai, o irmão mais velho que é o Renato, o mais novo que é o Kenny, que está nas competições. E vamos lá, né? Vamos trocar um pouco de informação, montar e passar um pouco do dia a dia nosso. E obrigado por estar aí, Chico.
E eu queria dar ênfase ao quê? A equipe. Porque o que faz funcionar, o que faz ganhar, o que faz ter resultado, não é uma pessoa sozinha, e sim uma equipe. Bom, primeiramente eu agradeço a Deus por essa oportunidade que está nos dando esse dia maravilhoso, onde o Chico está aqui, todo o pessoal aí da Quarter Sports. Hoje eu espero que a gente consiga contribuir com o programa da mesma maneira que o programa vem contribuindo com os outros profissionais. Tá eu aqui, eu, meu irmãozão, o Ganso, meu pai, o Jefferson, o Renato aqui, todo mundo. Mostrar um pouco do trabalho por trás do holofote, né, por trás das pistas, o que realmente acontece aqui dentro, é um pouco o meu método de pensar e mostrar e tentar levar o máximo de conteúdo aí para vocês. E acredito que vai ficar muito legal, a gente vai fazer uma boa troca de ideia aqui, uma boa troca de informação. Ganso, isso aí, como o Kenny começou também, agradecer primeiramente a Deus, que sem ele nada disso seria possível, né? Tudo que a gente vem enfrentando e hoje tá aqui, falar um pouco do laço individual, que é o esporte que a gente, todo mundo aqui ama, né? Então agradecer também a oportunidade do Chico aí, de fazer esse convite pra gente. É um enorme prazer pra gente estar aqui hoje, poder colaborar com algumas informações sobre o jeito de treinar, o jeito de pensar. E como o Kenny disse, mostrar um pouco atrás do holofote, né? Uhum. Que nas provas tudo é bacana, tá lá com a melhor calça, com a melhor roupa, caminhonetona limpa. Uhum. E o dia a dia é maçante, né? É cansativo, tem toda uma equipe, como você frisou bem antes, bem no começo. A gente precisa muito da equipe, porque laçar no mínimo 3 ou 4 pessoas para te ajudar ali, então. E tudo envolve uma equipe grande. E hoje aqui no CT Paulo Cunha, a gente vai conseguir mostrar quão importante é uma equipe para o nosso esporte, ou qualquer outro esporte, mas a tão importante presença de uma boa equipe que levou esse menino aqui, levou o Jefferson e todos os outros ao pódio. Obrigado, Chico. Obrigado. Então, Chico, eu, graças a Deus, tenho a oportunidade de ter a Doma aqui em casa, então eu sempre acompanho também. Muitas das vezes eu até acabo ajudando o Jefferson em algum outro. Uhum. Assim, o que eu espero de quando o cavalo chega para mim começar a colocar ele, é que ele seja um cavalo bem guiado, um cavalo que esteja na mão, que saiba aceitar as pressões de perna, de boca, movimento lateral, para frente e para trás, e que esteja apto a eu começar a pedir uma parada um pouco mais forte, a eu fazer controle de velocidade atrás do boi, a precisar cercar o boi para um lado para o outro. Resumindo, tem um cavalo na minha mão e que seja, entre aspas, aí, vamos dizer, igual os antigos falam, um cavalo vaquiano. Um cavalo que não fique toda vez dependendo de sinal, baixando muito a cabeça. Eu acho legal o cavalo, a gente ter o controle do corpo do cavalo de todas as formas. Se quiser que abaixe, abaixe. Se quiser que fique com postura, fique com mais postura. Mas eu gosto deles, um cavalo, eu falo, para frente, para trás, para um lado, para o outro, sem reação. Eu acho que aí ele está pronto para você começar a pedir um pouco mais dele dentro do trabalho do laço. Em termos de cabeça, altura, pescoço, você gosta dele natural? Isso é muito de cavalo, muito de morfologia. Você pega um cavalo igual esse que eu estou montado, ele é um cavalo do pescoço um pouco mais curto, automaticamente a postura dele já é um pouco mais gostosa para o laço. Muitas vezes você pega um cavalo do pescoço um pouco mais comprido, as linhagens muito fechadas de rédea, ele automaticamente é um pouco mais baixo. Mas dentro da modalidade, dentro do laço, o cavalo ele tem que ter uma boa postura, ele tem que ser um pouquinho mais alto do que o cavalo, muitas vezes, de rédeas em si. Por quê? Para ele poder estar sempre enxergando o boi e estar na sua mão. A gente monta e está aqui. Então o que acontece? Se você tem o cavalo muito baixo, o tempo de reação dele para cá é muito atrasado. Então quanto mais você conseguir ter o cavalo, quando você pega, toca atrás do boi, ele está firme em pé, mais fácil vai ser para ele se locomover atrás. Eu falo que o segredo da gente conseguir com os cavalos é ele, quando a gente precisar dele, ele saber transferir o peso da frente para trás. Exatamente. E com isso que você quer com os cavalos, fica bem mais fácil deles realizar isso mais rápido e tá na sua mão. Exatamente. Né? O cavalo de laço em si, acredito eu, é uma coisa que eu acredito e que tem convicção que seja desse jeito, é um cavalo que ele tem que ser muito na mão. Uhum. E
pouco sinal, porque a gente sempre guia para um lado, guia para o outro, a hora de arremessar o laço, vai para frente a rédea, volta para trás depois no pito. Então, muitas vezes você tem um cavalo com a cabeça muito baixa e um cavalo muito feito em rédeas, vamos dizer assim, a rédeas de competição, não me entenda mal, todo cavalo tem que ter muita rédea, mas a rédeas de competição, o cavalo fica muito no sinal, muito solto. Então, o momento que você pega, muitas vezes, você acaba que desequilibra de tanto que ele é sensível nos movimentos. Ele começa a ter várias reações. Exatamente. De costela, de garupa, de boca. Então, o que acontece? O cavalo de laço, ele tem que ter uma baita de uma base boa de rédea, mas nesse intermédio da doma, o cavalo doma, você pôs fundamento, ensina a parar, espinar, flexiona, coloca e tal. Mas antes deles virem para mim, eu até converso muito com o Gerson, falo, ó, coloca essa tropa no boi, vai andar pro pasto, pra quê? Pra eles ter um pouco da essência, que é o cavalo ser um cavalo de campo, ser um cavalo que é gostoso. O que é um cavalo bom de rédea? É o cavalo que você toca num buraco, vai, você toca atrás de um boi, você quer cercar um boi, ele vai. Ele tá sempre ali esperando o seu comando e tá na sua mão. E não dependente de muito sinal, de muito coloca a perna pra sair galopando e nada. O cavalo de laço é um pouco mais simples do que isso aí. Parece uma coisa pejorativa, mas a gente tá falando... de cavalos bold, cara. Eu sei. É um cavalo com fundamento, né, Renato? É bold service, entendeu? E nada mais é, né, pela história do desenvolvimento do laço, é o trabalho da fazenda que foi levado para as arenas e se tornou enxuto. Entendi. Então, isso é a essência que é o que ele está falando. É um cavalo saber ter leitura de boi, tempo de corda e esses fundamentos. É, eu... Nada mais é do que você levar esse serviço para a pista. E o cavalo que é feito com esse fundamento, eles têm a cabeça melhor e logo se torna um cavalo mais consistente, mais sólido. Sobre a garupa que você está falando, também eu pude até assistir aquela outra que vocês fizeram, onde reuniu grandes estrelas do Laço Dupla, né? Na tua casa, o Chifrinho, o Daniel, e tudo mais, né? E aí até me importou muito, você me falando da dependência dele, de montar em cavalos bons e o quanto ele gosta do cavalo trabalhar em cima do posterior. É claro que um cavalo bom é um cavalo equilibrado, e para o cavalo ser equilibrado ele tem que exercer a função de toda a parte que compõe a sua morfologia. Mas o posterior é fato de prioridade para um cavalo, acho que não só em cavalo de laço, mas em qualquer modalidade. Um cavalo que não galopa bem e um cavalo que não para bem, certamente você já vai ter limitações com ele, pensando em ser um cavalo atleta. Porque o posterior ele tem a função tanto de lançar o cavalo para frente, quanto de receber a sustentação. E uma vez que ele tem uma boa... um bom uso do posterior, ele é um cavalo que vai estar sempre deixando a frente leve, que é como se fosse a história da venda ou se fosse o atangorro, né? Então, o cavalo transfere o peso para o posterior, ele está muito mais fácil para poder se posicionar e reduzir de maneira macia e equilibrada, e também, conforme ele está engajado, ele está muito mais reunido para poder lançar e ganhar velocidade para frente. Eu falo assim que essa transferência do peso da frente para trás, ela também, além de tudo que o Renato falou, é onde vai dar além para frente, para trás, para a esquerda ou para a direita, que é a mecânica do cavalo, ele vai dar força também para tomar um tranco no bezerro, né? E a diferença do que o Kenny falou ali, eu entendi muito bem, né? Que é sobre a parte da rédea. Às vezes a gente pegar um cavalo treinado para prova de rédea. É, a rédea de competição. De competição. Aí sim a gente tem um cavalo moldado para aquilo, né? E a gente, na verdade, pro laço. Eu tô falando a gente porque eu domo cavalo para laço também. A gente quer um cavalo bem quebrado, assim, na mão, né? Com todos esses fundamentos. Um cavalo, entre aspas, bom de campo. Que esteja uma firmeza na boca, que quando eu acessar a boca dele, ele não esteja preocupado em fazer outras coisas além de me obedecer só. Exatamente. E conseguir ter o foco dele, que é o boi, ou fazer alguma outra coisa, né? Exatamente. Ô Ganso, você, não como eles aqui, você não tem um domador na sua casa, né? Sim, Chico. Eu sei fazer o serviço, mas como é um serviço que toma muito tempo da gente, eu optei por mandar domar fora ou até mesmo indicar para os clientes, já trazendo os animais domados,
entendeu? Para adiantar o serviço meu, eu tenho dois serviços, trabalho no posto de combustível da família lá em Arealva também. Então, quanto mais pronto ele chegar para mim, facilita muito o meu trabalho. Entendi. Mas sempre vai precisar de um recursinho aqui ou ali, às vezes, alguma fase do treinamento, né? Isso, com certeza. Graças a Deus eu sempre tive o suporte dessa família maravilhosa que está acolhendo a gente aqui hoje. Desde o começo, quando comecei mesmo lá, sai em 2007, eles vinham aqui trazer uma égua para domar. Tive o prazer de ficar um mês e pouco aqui, e depois disso criamos um vínculo. Até vicioso, não parei mais de vir, e hoje eu e o Kenny dentro das pistas, um ajuda o outro, um dá dica pro outro, a gente se trata como irmão. Então nessa parte eu posso contar que eu tenho todo o suporte deles aí para dar uma dica para mim de um treinamento, de uma dificuldade de um cavalo meu. Converso muito com o Kenny, até o Renato assiste meus vídeos lá e consegue me alinhar questão disso. Então sou muito grato a eles também por todo esse suporte que eles me dão, por vídeo e WhatsApp, isso tem me rendido bons frutos. Legal. O laço, né, ela é uma modalidade que já parte já na questão de você observar dados, né? Então eu aprovo que exige muita observação. Então essa comunicação facilita muito você potencializar sua margem de acerto e minimizar as margens de erro. Isso desde o início da construção do cavalo, como até mesmo da laçaria. Porque é uma modalidade que exige muito sintonia de você entrar dentro do tempo. O tempo do boxe, o tempo da laçada, o tempo da descida, o tempo da derrubada e da amarrada. Então quando você exige para você adiantando ou atrasando, você pode interferir no desempenho da sua laçada. Então é um dos conceitos que a gente tem diferente do que a primeira impressão as pessoas têm por ser uma prova de cronômetro. O grande desafio do laço de bezerro, desde a prova técnica, tanto na prova do cronômetro, as pessoas têm a ideia que é você ser rápido. Mas a gente nunca busca brigar com o cronômetro, a gente sempre tenta buscar entrar dentro do tempo. Tanto os cavalos da laçaria, quanto nós também da laçaria. Eu acho que essa é... Se você falar para mim qual é a receita de sucesso, e fala alguma coisa em comum dentro do cronômetro técnico, entrar dentro do tempo. Sincronia. É a sincronia, isso que eu ia falar. A sincronia de você emendar uma parte com a outra, né? Exato. Kenny, vamos já mexer com os bichos aqui. Saiu do Jeff, chegou pra você, o que você já começa a fazer com eles aqui? Eu sei que o Jeff já inicia um pouquinho no gado, né? Então ele já vem trilhando boi para você, como é que funciona? Sim, normalmente os cavalos já vêm muito bem encaminhadinho, todos eles já têm uma base de boi. Então normalmente o Jefferson até já apresentou a corda para eles, normalmente quando eu monto eu já consigo ir colocando realmente o fundamento do cavalo de laço de bezerro. Já mostro para ele no primeiro dia uma boa parte do que ele vai viver o resto da vida dele, que é o quê? A convivência com o boi, o barulho de brete, tempo atrás do boi, o tempo do arremesso, o tempo da parada e assim sucessivamente. Então você começa... O Jefferson, né, da base, né, da construção do cavalo, né, mas o Jefferson, aquele bem priorizando isso, né, mas ele também apresenta cavalo, inclusive chegou a ser 4 vezes que tem um pouco de tudo, então ele consegue... ter essa visão do que a gente precisa lá na frente. Na verdade, um domador que laça, na verdade, ele sabe o que precisa, né? Na verdade, Chico, é um domador diferente. Talvez esse seja um dos segredos do sucesso do professor Paulo Cunha. Você ter hoje, domando seus cavalos, um cara que é nada mais, nada menos que 4 vezes campeão ponto futuro. Então, não é qualquer domador que está domando os cavalos do Kenny hoje. O Jeff também, em outras ocasiões, já apresentou o cavalo em prova técnica de aberta sênior e conseguiu resultados incríveis. Então, talvez volte naquilo que a gente frisou lá no começo. Equipe. Entendeu? Isso aí, eu acho que esse é o segredo do sucesso dessa família. Bom, gente, esse é um cavalo que já faz uns 4 meses que está comigo. É um cavalo que foi muito bem domado de rédeas, lá pelo Quinzinho, lá no Ara Sacramento. É um cavalo muito bem domado. E como todo cavalo de rédeas, e ele era um cavalo com bastante foco em competição, ele era um cavalo muito sensível, muito colocado. E nesse tempo eu venho trabalhando bastante ele para ele se ligar um pouco mais no boi, ele levantar um pouquinho mais a linha de pescoço dele. Eu estou aqui para mostrar um pouco do que eu venho fazendo. Ele é um cavalo que tem muita plástica, muito parador.
É um cavalo que tem muita potência para correr e pela experiência que eu vim adquirindo ao longo do tempo, cavalos igual esse eu procuro no treinamento fazer com o mais simples para eles possível, para eles realmente adquirir bastante experiência e maturidade, porque eu sei que a hora que eu precisar apertar os botões, eles vão ter motor para correr e muita força para parar. Então a minha ideia com eles é o quê? Sempre fazer se ligar no boi e se ligar na corda, de maneira com que eles esqueçam um pouco muita pegação na boca, muita pegação na costela, e sim firmando eles e deixando eles aprender realmente no serviço. É isso aí, Chico? É isso aí. Na verdade, você quer que ele desliga de você um pouco, né? Exatamente, exatamente. Você quer que ele desliga de você, não querendo traduzir o que você falou, mas eu tô como leigo falando. Exatamente. A verdade é que você quer que ele desligue de você e ligue corda bezerro. E se concentre no serviço. No serviço. No que ele tem que fazer e não no que eu vou pedir para ele fazer. Porque na rédea realmente é muita perna, mão e tal, então você tá o cavalo está 100% com você. Sempre junto com o cavalo. O cavalo de rédea é um cavalo que você tá sempre junto dele. Já o cavalo de boi, a partir do momento que você entra aqui e você solta, ele tem que ter a percepção natural. E para ele se ligar no serviço, muitas vezes, quanto menos a gente já ficar pegando, melhor. Por quê? É um cavalo que foi muito bem domado, eu consigo ter o controle do corpo dele total, tanto para frente quanto para trás. Então, o que acontece? Agora ele precisa se concentrar bastante no serviço. O Kenny, tudo começa no brete, né? Sim. Então, acredito que você toma um cuidado e um zelo aí pelo brete, né? Uhum. Como eu disse, depois que eu tenho o cavalo bem na minha mão, e ele já é um cavalo que já tá trilhando um bezerro solto, ele já entende um pouco, eu começo a introduzir o brete na vida dele. Na verdade, desde quando eu pego o cavalo e ele já vem domado, bom, e sabe o que é boi, sabe o que é corda, todo dia eu passo aqui dentro com ele. Uhum. Passo aqui dentro, solto um pouco de boi, saio daqui de dentro sem pôr pressão nele para buscar a posição no bezerro. O que eu quero deles no início aqui dentro? Eu quero que eles sejam leves, tanto para trás quanto para frente. Eles saibam que pode vir, que eu não vou puxar ele demais. E eu nunca gosto de chegar e firmar demais meu calo aqui dentro. Eu gosto de manter a mão e que eles, sempre na altura do pito aqui, é um jeito que funciona para mim, principalmente nos calos mais novos. E que ele fique nas quatro pernas posicionado. E sempre, qualquer movimento, que ele consiga deslocar o corpo dele, o peso dele para frente e nunca ficar caçando dos lados. Muitas vezes você entra e começa já a segurar o cavalo muito aqui para trás, ele começa a caçar os lados, e isso não é legal. Então toda a intenção do cavalo primeiro é o que? Deixar ele reto nas quatro patas, sempre afirma a mão aqui, depois eu deixo a posição só encostado na boca dele. E ao longo do tempo você vai vendo se o cavalo seu é o cavalo que precisa de um pouco mais de pressão ou um pouco menos de pressão. Mas de início é o que? Que o cavalo fique confortável nas quatro patas, com uma leve pressão na boca e ele não fique se deslocando. Kenny, vou fazer duas perguntas. Certo. Para você me responder. Qual o momento que você começa a fazer seu cavalo ter saída forte? E o que você usa para o seu cavalo começar sempre pensar em sair no bico aqui? Bom, vamos lá. Eu treino muito os cavalos de novinho. Eu treino muito eles, trabalho eles aqui sem o boi. E muitas vezes as pessoas treinam o cavalo ficar parado e depois ensinam o cavalo sair atrás do boi. Eu tenho um pouco mais de teoria por isso aí. Eu acho que você precisa ensinar o cavalo a aprender esse caminho. Então, Kenny, mas por que você treina sem boi? Para ele não ficar se assustando, o boi não ficar mexendo nada e ele se concentrar no que ele precisa fazer aqui no caminho. Que é o quê? É sempre dar um passo e sair galopando firme no movimento. Sempre no mesmo movimento com cadência. Então, como que eu vou ensinando o cavalo a trabalhar isso daí? Ao longo do tempo, eu vou adiantando as coisas. O que é adiantando as coisas? Conforme eu sempre começo, o que eu faço? Venho, dou um, dois passos, o cavalo se equilibrou, galopa. Beleza. Depois, o que eu vou fazendo? Eu vou encurtando isso. Eu vou pedir um passo e vou sair galopando. Vou pedir parado, vou pedir para ele sair galopando. Então, vou fazendo isso primeiro sem boi. Uhum. Para ele realmente aprender o que é. Para ele realmente aprender o que é. Então, assim, é um cavalo que ele tá totalmente na minha mão. A partir do momento que eu ganhei dele aqui, sem ele estar se concentrando no boi, é onde eu começo a introduzir o boi dentro do brete. Uhum. Aí eu começo tudo de novo.
um passinho, peço o boi tá lá na frente, eu deixo ele sair galopando atrás do boi, triando meio por longe, tranquilo, sem pôr pressão. Puta, meu galo tá profissional nisso daí. Eu começo a dar um passo, pedir, e automaticamente, o que acontece? Eu já tenho um galo que tá na minha mão, um galo que eu já triei boi solto. Ele já sabe buscar a posição no boi por eu ter trabalhado bastante ele fora. Ele já está na minha mão dentro do brete, conhecendo o que eu preciso. É só eu ir dando o tempo ao tempo, que é o quê? A partir do momento que ele já sabe sair aqui, ele sabe trilhar, o que acontece? Eu vou deixando ele e vou estimulando, sem tocar de uma vez, até o que eu quero disso daí. Eu quero que o meu cavalo entre no tempo do boi. Se eu quero mandar paleta, eu fico esperando quando eu solto, ele vai pensar o mais rápido possível em dar a posição, sem hesitar para um lado, sem hesitar para o outro e sem passar o boi lá na frente, porque ele sabe o que é o tempo do boi. Então é uma construção que eu venho fazendo do cavalo desde novo, que é ensinar o que é aqui dentro, ensinar para ele o que é o boi. E depois eu vou juntando uma coisa na outra. E que nem eu disse, sempre um pouquinho de cada coisa todos os dias. Sempre coloco aqui, sempre trio um pouquinho solto, de vez em quando eu começo aqui e termino solto, de vez em quando eu vou solto, depois eu termino aqui, para isso ficar natural. Ele tem que entender que isso vai ser o resto da vida dele. Então ele tem que estar o mais confortável possível. Ô Chico, respondendo a outra pergunta, a questão do cavalo sair é uma boa pergunta. O cavalo de bezerro, eu acho que o ideal é o quê? Ele sempre sair reto, sem ir para lá, sem para cá, numa diagonal, e sempre aqui, eu uso falar o cavalo tem que dar uma cruzadinha. É onde tem muito questionamento, o cavalo tem que ficar para a direita do boi ou o cavalo tem que ficar para a esquerda. Eu acho que o ideal é o cavalo entrar o mais rápido possível na posição de laço. Para o cavalo entrar na posição de laço, isso aqui é uma questão, vamos dizer, lógica. O boi está sempre um pouquinho para a esquerda do cavalo. Então, aonde ele vai sair, o cavalo sempre cruza uma linha imaginária para ficar atrás do boi o mais rápido possível. Se o boi vai para lá, ele já vai para lá. E se o boi vai aqui, mais bem ainda, que o seu cavalo tem que saber essa cruzada do brete. E como que eu trabalho isso aí? Vem tudo já do começo do que eu estava explicando a respeito da saída. Uhum. Sempre ensinando eles a caminhar. Aquela hora estava sem o pneu, coloquei o pneu aqui para ilustrar, que é uma ferramenta que eu uso em alguns cavalos que tem muito medo de barulho e muito medo da porteira. Uns cavalos que ficam muito ligados na porteira, eu uso isso aqui para fazer realmente uma parede, um paredão para eles aprender a esse caminho. É um barulhinho em si. E sempre peço um barulho para o meu cavalo não se assustar. Se ele se assusta, eu venho, corrijo, coloco ele na posição, venho, corrijo, coloco ele na posição. Eu vou sair andando nesse boi, é um boi que eu gosto de treinar, principalmente nos potos, porque é um boi que me dá tempo para pensar. Não adianta eu pegar um cavalo novo e colocar numa boiada mais dura. Sempre eu tenho que ir subindo degrau em degrau, e principalmente no trabalho de brete. Vou trilhar, tá joia? Chico, esse é um boi, que nem eu te disse, um boi mais lento, mais tranquilo. Eu vou mostrar mais ou menos nos cavalos novos aonde que eu peço para abrir a porteira e qual o caminho que eu dou para o meu cavalo para depois deixar ele tomar a direção. Outra coisa, Kendi, você sempre começa com os bois mais lentos, né? Sim, sim, é uma coisa que nem eu te disse, eu apresento muita coisa para os cavalos fora. Já ele está num ponto que eu já trilhei boi fora, já toquei ele atrás e tudo mais. Aqui dentro, sempre quando eu vou buscar uma laçada nos cavalos novos, eu sempre procuro um boi que me dê condição de chegar sem eu precisar tocar o cavalo, para ele ter o estímulo de ir chegando, que no máximo eu dê uma tocada e ele já consiga entrar na posição. Para quê? Para ele conseguir assimilar as coisas. Entendi. Entendeu? Então fora eu sempre cobro bastante, quando eu jogo aqui dentro eu cobro menos, para que eu não tenha estresse de brete, para que eu não tenha estresse na trilhada e também posteriormente na parada. Beleza. Um barulhinho em si. Soltar. Oh. Bom, a minha ideia inicial até não era nem de arremessar o laço, porém meu cavalo ele entrou muito no tempo da corrida desde a hora que eu saí. Ele saiu cruzando atrás do boi no lugar certo, manteve a posição e o ritmo. Estava numa posição muito confortável. A recompensa para ele nesse caso acabou sendo a laçada. Na verdade, esse bezerro você não precisou colocar seu cavalo em apuros, né? Exatamente, exatamente. Ele conseguiu, ele teve a oportunidade de enxergar ele, chegar com calma, esperar você, fazer uma trilhada legal e você laçar
E nisso ele estando no tempo de tudo, foi uma trabalhada bem... Exatamente. É como eu disse, é um cavalo que eu já venho mostrando bastante situações para ele fora. Ele sabe trilhar, sabe ir para um lado para o outro, e eu escolhi esse bezerro justamente para poder... isso aqui, para ele, ser muito mais fácil de antemão do que quando eu estou exigindo dele com o bezerro solto. Para quê? Justamente para ele ter confiança dentro do brete, para ele ter confiança na corrida, posteriormente confiança na parada. Ele saiu na minha mão, ele embalou no galope a hora que eu liberei ele para ir, que o boi deu a distância. A partir do momento que ele chegou no boi, o boi subiu um pouquinho para a direita, ele acompanhou um pouquinho para a esquerda e estava pronto para parar. Manteve a posição. Exato. E essa é uma das prioridades, principalmente cavalo para amador. Né? Exatamente. Posição, esperar. É o cavalo esperar o tempo de realizar as manobras. Uhum. Ele é um cavalo... Você monta cavalo, doma cavalo. Eu acho que é um grande treinador. O que acontece? Para o cavalo parar bem... Se ele não tiver com galope encaixado e pronto, ele não vai conseguir parar dentro do tempo. O cavalo que é muito habilidoso, mas está fora do tempo, ele para antecipadamente. O cavalo que falta um pouco de manobra, que alguns cavalos não têm a mesma facilidade que os outros de parar, não consegue parar, porque ele não tem habilidade. Então o que acontece? No laço é a mesma coisa. Nunca você deve, no meu modo de pensar, apostar a corrida com boi. O cavalo nunca tem que estar correndo a 600, o boi a 50... você chegar atacando para ele dar aquela freadona. Eu acho que a corrida tem que ser construída. O cavalo tem que estar, ele tem que dar o melhor dele, independente da velocidade e situação que o bezerro tiver. Para isso, ele tem que estar muito equilibrado dentro do galope, do timing dele atrás do boi, para ele poder parar. E foi o que aconteceu nessa trabalhada. Ele é um cavalo que tem muita habilidade de parar. E como ele estava solto atrás do boi, dentro do tempo, do que ele precisava, ele conseguiu vir, eu pus a corda, peguei e cerrei, ele entrou num tempo só e parou da maneira que tinha que parar. Se ele tá crescendo, eu ia ter que jogar e ajudar ele muito na mão. Se ele tá para trás, eu ia ter que soltar a corda de longe, ele ia ter que dar um pico com o pé para parar. Então isso mostrou o quê? O cavalo tá no tempo. Outra coisa, quando o cavalo tá fora do tempo do boi, você não joga corda, né? Não. Enquanto ele não entrar no tempo, você não vai, exatamente. Não vai dar recompensa ou mostrar para ele, exatamente, que ele vai ter que finalizar o serviço dele. Hoje cedo, aqui por trás das câmeras, o Chico chegou, eu estava treinando uma égua que é uma égua extremamente boa, uma égua pronta, uma égua que eu vou usar numa prova muito importante daqui a uns dias, e ele, acho que ele veio jogar uma ou duas cordas, o resto todas trilhando. Por quê? Eu preciso de cavalo, eu acho que para mim, Kenny Lançador, o que eu regulo um cavalo muito bom de laço? O cavalo que me dá facilidade de laçar. Isso já parte de dentro do brete. Um cavalo que tem um score macio e preciso na minha mão. E um cavalo que tenha tempo de boi. Que fique atrás do boi. Que dê liberdade de você se soltar para laçar. O cavalo que você tem que se preocupar em ficar tocando. E o cavalo que você tem que se preocupar que ele pare depois que você arremessa. Ele já te desconcentra para a laçada. Então, e aonde que você treina isso aí? Primordialmente. É na base, na doma e você, os primeiros contatos dele com o boi. É você fazer ele pegar essa conexão, que pra mim é uma das partes mais difíceis. Legal. É igual eu e o Ken vinha conversando, o Renato, e deu pra observar aqui que é uma base, que é você trabalhar a base de um cavalo que vem desde o Jeff, né? E o que você já conseguiu fazer com esse cavalo, né? Você olhou do ângulo um pouquinho mais de lateral. O que que você pode falar pra gente, Renato? Além daquilo que a gente viu nessa corrida e conversou já. Ah, foi uma corrida muito correta. É o que a gente espera do cavalo que está em início de treinamento, né? Ele conseguiu estabelecer a conexão com o boi e fazer duas coisas que é o que a gente busca quando você está fazendo essas corridas, que é o cavalo saber a distância e posicionamento do boi, entendeu? E ele conseguiu entrar dentro do tempo da corrida do boi, e quando o cavalo entra dentro do tempo da corrida do boi, é aquilo que eu falei com você, tudo flui, entendeu? O laçador e o desempenho e a performance do cavalo. E você vê que o que faz a plástica ficar bonita é o posicionamento mais do que a velocidade. Você vê que foi um boi bem lerdo, bem cadenciado, e o cavalo parou como se estivesse correndo a 200 por hora.
muitas vezes as pessoas entendem que você tem que pegar um boi mais rápido para que o cavalo pare. Mas na verdade, muitas vezes é o cavalo assumir posição. Ô Jeff, chegou um cavalo desse, mais ou menos como ele chegou, já um cavalo mais preparado, um pouco mais para a rédea. O que você fez já com esse cavalo, adaptando ele da modalidade que ele estava de rédeas, já para ajudar no laço? Chico, é exatamente isso aí. Esse cavalo é um cavalo que ele veio muito bem treinado pelo Quinzinho. E aí eu fiz um pouco, é só desligar um pouco do trabalho da rédea, que ele era um cavalo muito bom, de sinal e coisa, só que faltava um pouco do exterior, sabe? Você trabalhar um pouco mais no pasto, ele aprender um pouco mais de equilíbrio, ser mais cavalo, ficar menos, como que a gente, que eu posso te dizer, ligado na mão da gente, sabe? Então eu procurei trabalhar mais para fora, exterior, campo. Na verdade, isso daí que você faz é pro cavalo aprender um pouco, começar a tomar as decisões dele também? Exatamente, se tornar mais cavalo, ele ter a decisão dele também. Trabalhar a percepção do cavalo, né, em relação ao serviço em si e menos doma, no sentido... Eu quero que fique bem claro que esse menos doma é no sentido... Não é um cavalo duro. Não, é o cavalo se concentrar no serviço e ele mostrar tudo que foi feito dentro da laçada. Entendi. E para que ele possa fazer isso aí, ele tem que se concentrar muito no serviço. Para fazer se concentrar no serviço, é isso que o Jeff está explicando. Ele já era um cavalo que sabia todas as manobras. Parava bem, galopava bem de lateral, tudo. Ele faltava um pouco mais de independência, igual o Renato, entendeu? Então a gente procura sair e mostrar outras coisas, além de esbarro e espinho, manobras para ele. Isso você usa o pasto para fazer? Isso aí eu saio bastante no campo e mexer. Você tomou umas curvas de nível com ele? Brincadeira. Sim, isso aí é tudo muito importante para o desbloqueio da mente do cavalo, né, Chico? Até inclusive essa brincadeira que você fez aí é um negócio bacana para o cavalo ter a noção de distância. Isso vem tudo, um toco, um buraco, para ele estar atento em tudo. É o cavalo, o Jefferson introduzindo esse cavalo no campo, ele faz esse cavalo criar uma aptidão maior sobre o contexto geral, né? Quando ele vai para a pista, ele já sabe. Já mostrou o boi no pasto, já mostrou o boi na pista solto. Então é um trabalho que ele vem, um trabalho de formiguinha, que eu costumo dizer, que resulta nisso que a gente acabou de ver. Entendeu? Esse é... Na verdade, usar tudo aquilo que ele aprendeu na doma, mas colocando na prática em si da modalidade do laço, que é ele começar a ligar naquilo que ele tem que fazer. Exatamente. Não na pessoa que só está em cima dele. Com certeza. Lembrando que o campo, né, diminui muito o estresse e a pressão em cima do cavalo. E a gente sabe que para você construir cavalos longevos e sólidos, né, é muito importante você trabalhar não só o corpo dele, mas a mente. E o campo é um excelente remédio para isso. Ô Renato, não é querendo falar não, eu acho que tem muito cavalo hoje com as linhagens aí, que com a habilidade que eles têm, na verdade, às vezes a mente dele vai ajudar, assim, vamos dividir aí, entre pelo menos 50% ou até mais, trabalhar a mente dele do que o corpo, porque a habilidade para parar, para fazer tudo, ele já tem, né? Hoje, né, tem um negócio muito moderno no desenvolvimento do treinamento de cavalos, da arte de comunicação, aí falando em horsemanship, né? Ele sempre prima, né, que antes de você desenvolver uma técnica, algum exercício de comunicação com o cavalo, principal deles é você conseguir entrar na mente do cavalo, que depois que você entra na mente dele, automaticamente você vai ter mais acessibilidade ao corpo. Ô Kenny, como a gente sabe, o laço individual tem a parte que o cavalo para, você tem que descer e derrubar e piar o bezerro. E a gente sabe que o cavalo, ele tem que puxar o bezerro para te ajudar. Exatamente. Né? Ele precisa de recuar e trazer o bezerro para você. Para você, além de você chegar mais rápido no bezerro, não sei se eu estou falando besteira, você vai me ajudar e corrigir. E além disso, torna a sua derrubada até mais leve e enforcando, assim, segurando o bezerro para imobilizar ele e você piar ele mais fácil. Né? Exatamente. O que você faz de começo para treinar essa puxada? Bom, Chico, eu acho assim, eu acho que o grande fundamento do cavalo aprender a puxar, primeiro de tudo, é ele ter confiança e segurança de ir para trás. Muitas vezes a gente começa a ensinar o galo a puxar e
faz muita força na cernelha, abusa um pouco dele, põe ele para puxar toco muito cedo, e muitas vezes o calo acaba aqui desgostando. Alguns desgostam e não vai para trás, da maneira que tinha aqui, e outros que tem muita força, eles acabam que ficam um pouco brabo e quer ganhar, quer ganhar, quer ganhar. Então eu acho que o que é o ideal do cavalo novo, de princípio? Ele ter confiança de ir para trás. Confiança e saber se ir um passo para lá ele se direcionar, se vir um passo para cá ele se direcionar, sempre se mantendo alinhado com a situação, que no caso é você derrubando e amarrando o bezerro. Uhum. E posteriormente, depois que ele pega essa confiança de ir para trás, que é onde eu vou começando a ensinar para ele o momento exato de parar e ficar estacionado. Mas o começo é fazer ele pegar confiança para trás, confiança para trás. Entendi. Como? Conforme eu aperto a cernelha e libero, é onde ele ganha, porque é o tranco. O cavalo toma o tranco do bezerro, bate no pito. Quando o bezerro volta no tranco, ele folga a corda, onde o cavalo tem que dar o primeiro passo para trás. Vou na mostrar verdade, um pouquinho. O controle da puxada está no peso que o bezerro faz na cernelha. É o peso dele. Da cernelha, exatamente. É onde ele tem que aprender a controlar. Bambiou, puxou, afirmou. Se você tiver para derrubar o bezerro, ele tem que ganhar um pouquinho quando você coloca no chão, onde ele tem que parar. Até a hora que você vai erguer o bezerro, vai ficar um pouco mais ele leve. Tem, isso, exatamente. Ele tem que estar tracionando. Uhum. Quando você bate no bezerro, ele afirma. Quando você levanta o bezerro, ele dá mais um passo. E é o ideal, eu acho que o ganso está aí, laçador de cronômetro. Eu acho que até no cronômetro, o cavalo que é perfeito na puxada, ele regula muito o nosso serviço, né, ganso? Com certeza, é muito importante a puxada do cavalo. A diferença que ele tem é essa aí, como você frisou bem. Ele está no alto, ainda está leve para ele, ele está puxando. A hora que o bezerro bate no chão, a gente passa a peia, já ficou mais pesado para ele puxar. Entendeu? É o que a gente treina. Pesou, para de puxar. Ficou leve, tem que puxar. Exatamente. Legal. E como você começa a fazer essa confiança? Então, que eu quero ver. Eu vou mostrar uma coisa que o cavalo tem que aprender no começo. Toda vez que você aciona, é onde ele tem que ir para trás. Isso aqui é o tranco do bezerro. Então, o começo, o que que é? É eu estar sempre mais perto do cavalo. Ó. Ele ter essa confiança. E sempre que ele receber o tranco e liberar, é onde ele ganha para trás e fica rápido. É onde eu vou ensinando ele ganhar. Libera, ele tem força para ir para trás. Eu vou acompanhar lá. Ó. Aqui eu venho, converso com ele. Vou mudar um pouco, colocar a garupa dele um pouco pro outro lado. Fazer ele pegar confiança em mim. Fazer ele se ligar. Isso. Ótimo. É um cavalo que está com bastante força para trás. Eu trabalhei bastante isso nele. Então, quando eu quero que ele comece a parar, eu não faço tanta força na cernelha. Vou esperando dar o tempo da corda e vou conversando com ele. Ó. Isso, ótimo. Quando eu quero que ele se movimente, eu afirmo um pouquinho e libero. E deixo ele ir de novo. Então, isso é o quê? É o cavalo pegando a sensibilidade e realmente o tempo da corda. É um cavalo que está muito bem guiado. O cavalo tem que ter muito isso aqui, ó. Saber transferir o peso para a garupa, independente do lado que você vai. Se eu venho para cá, ele se arruma e está sempre reto. Com você? Com a as costelas estão sempre retas com o trabalho e com o bezerro. Entendi. Isso. Isso evita aquele problema do cavalo quando pesa, começar a andar de lado também? Exato. É um cavalo que está com muita força, um cavalo que está firme para trás. E a partir do momento que eu tenho o cavalo desse jeito, é onde eu começo a introduzir o bezerro na vida dele. De que forma? Ah, Ken, mas você vai pôr o bezerro, ele vai afogar o bezerro igual um doido. É aí onde entra o trabalho em equipe. Trabalho sempre eu e o meu irmão. De que forma? Eu ponho o bezerro na corda, fico em cima do cavalo. O Jefferson vai e derruba, eu fico em cima dele, ajudo, agrado. Desço, vou lá, volto para ele aprender a ficar parado. Porque se eu desço dele já de cara,
ele só vai arrastar. Só vai arrastar, por quê? Eu dei muita confiança dele para trás. Então quando que eu ensino ele a parar? Quando eu começo a colocar ele no bezerro. Aí ele vai puxando, o Jeff vai flanquear. Quando flanquear, eu vou falar ou passar para ele que tá tudo certo. E daí posteriormente eu começo a descer, ficar no meio da corda, para estar numa conectividade, até que eu possa deixar ele sozinho. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Beleza. Então, Chico, eu falei um pouco ali de como eu inicio a puxada. E agora eu vou sair com esse bezerro laçado. Vou mostrar como eu introduzo o bezerro na ponta da corda para meus cavalos. Lembrando que é um cavalo que eu já fiz muito trabalho com corda, já lacei com a corda solta, já enrolei no pito. Ele é um cavalo que sabe já receber o golpe, sabe receber o tranco. E agora eu preciso ensinar ele idosando a puxada e vou mostrar mais ou menos como eu conduzo pro meu cavalo idosando, fazer uma explanação aí mais ou menos, tá? Beleza. Beleza? Vamos lá. Então, primeiro de tudo, o que, que eu quero? Eu quero isso aqui, eu estando com alguém me auxiliando, para o meu cavalo simplesmente aprender a parar e o tempo certo da parada ali. Então, é o jeito que eu conduzo eles no início. Deixar eles ficar chinchando, manso, calmo, no final da corda. Sem um passo a mais, sem nada. Começo de tudo, para mim, é esse aqui. É o cavalo aceitar esses movimentos, perder o medo de eu descer, que muito cavalo tem medo de... E começa a abrir, então eu tiro muito a cisma deles já desse jeito. É o primeiro jeito que eu vou ensinando eles a receber o tranco e ver a pessoa derrubar e amarrar. E eu fico em cima por quê? Para passar uma segurança, confiança para ele. Porque muitas vezes se eu faço isso já de cara sozinho, qual é o risco dele começar a arrastar demais? Ou dele dar uma desligadinha, eu ter que corrigir. Então primeiro eu vou mostrando. Quando eu sinto que ele já entendeu, é onde eu começo a descer dele. Entende? Entendi. Sem dizer também que você também não guia do animal, do bezerro. Exatamente, justamente a ideia é para não ficar um pouco a integridade afogando bezerro. O bezerro. E sim deixar o cavalo e o bezerro na melhor condição possível. Depois que o cavalo... Pode passar a peia, Jeff, eu vou parar no meio da corda e derrubar. Depois que eu já fiz isso algumas vezes, eu vou mostrando aqui já para a pessoa ter oportunidade de ver um pouco mais, é onde eu começo a descer, ficar no meio da corda, ajudar o cavalo. Depois falo ou já volto e agrado ele e deixo o Jefferson amarrando. Vou mostrar para vocês aqui. Depois que eu fiz isso uma, duas vezes, eu começo a ensinar o meu cavalo a recuar e pegando o tempo da descida sem assustar comigo. Aí eu paro, aciono ele um pouquinho. Isso, ajudo. Pode derrubar, Jefferson. Aí. Ó. E vou ensinando ele dessa forma, passo a passo, ele aprendendo a ficar tranquilo. Sempre fazendo o cavalo acreditar e confiar em mim. Sempre fazendo o cavalo acreditar e confiar em mim. Então, vocês viram, ele deu uma desligadinha depois que eu desci. Eu acionei. Normal acontecer, né? Eu acionei, ele já se ligou, voltou, viu, derrubou o bezerro, ajudei para depois... eu ia até o final da corrida, né? Vamos dizer. Porque, na verdade, você está sendo muito didático para o cavalo entender. Né? Exato, exatamente. Outra coisa que eu uso muito... Porque fica simples para ele entender, né? Você outra divide, coisa que... Você mostra para ele. Porque não é só a confiança também. A confiança é uma coisa, mas ele tem que você entender o que está fazendo. Você saber passar para ele. Porque eu já trabalhei esses fundamentos ali fora antes de eu colocar o bezerro. Que é ele acionar, que é ele parar... Então ele já está com os ingredientes e agora eu vou mostrando para ele o que, que aquilo ali significa. Entendi. Esse é o produto final que ele vai conduzir depois, né? Vamos dizer. Antes de pôr a pena na boca, agora eu vou mostrar outra coisa que eu faço também. Eu desço com a corda solta, como se estivesse no campo realmente. E ensino o meu cavalo que ele não tem que se matar de para trás. Isso aí, automaticamente, o cavalo vai aprender... Conforme você for subindo o degrau, conforme ele for tomando tranco na cernilha mais forte, isso vai fazendo a trabalhada ficar mais forte. No começo eu quero o quê? Que ele aprenda o tanto que ele tem que puxar. Uhum. Entende? Então eu vou pôr a pena na boca e vou mostrar para vocês, depois a gente conversa mais um pouco, tá? Beleza. Que é a sucessão de tudo isso aqui que a gente tá fazendo.
Pode deixar ela levantar essa. Poxa. Ó. Eu acho que o ideal é o cavalo aprender a trabalhar. Aí, a corda chacoalhou, ele foi mais um pouco para trás, ó. Ó. É o cavalo aprender a trabalhar dentro do movimento e do ritmo que ele tá. E realmente dentro do serviço, não aquela coisa programada, que é o quê? Parada, três passos, parar, é o que acontece? Você pega um bezerro que te dá um coice. Uhum. Você pega um bezerro que corre na corda. Sai do que o cavalo está acostumado. Então eu realmente tento ensinar o cavalo a aprender a trabalhar dentro do que ele está vivendo. Uma coisa de cada vez. E, na verdade, eu vi que desde o começo você vem pondo todas as situações, né? Exato. Um bezerro que foi para lá, para cá, ele ficar sempre alinhado. Exatamente. É, entender o momento e o que ele tem que fazer até o momento que a corda estica, o tranco. Exatamente. Aonde ele vai dosar a puxada, porque ele não vai, não é no olho, é na sarnelha, né? Exatamente. Não é olhando pro bezerro que ele vai falar, eu tenho que puxar ou não. Exatamente. É realmente sentindo se tá leve ou pesado na sarnelha. Ele não trabalhar daquilo, não precisa fazer mais aquilo que da necessidade que ele tem que fazer. Sim, nada sim, mais, sim, né? Exatamente. Se ele tem que dar dois passos, ele precisa dar cinco. E isso, num cavalo novo, ele está sempre calmo, sempre manso, ele realmente está entendendo. Outra situação que eu uso muito, sempre deixar o bezerro deitado, pedir para alguém me ajudar no rabo para levantar, eu chegar, levantar o bezerro, certificar que ele veio para trás, depois eu pôr o bezerro no chão de novo, ele ficar parado. Vou fazer mais uma vez aqui. Beleza. E a gente percebe, Kenny, a calma que está o cavalo. Uhum. Aqui, o que eu vou fazer? Eu vou fazer ele chegar na ponta da corda sem estar afogando. Isso. Não quero que ele volte muito para trás. Olha, gente. Ó. Ó. É o cavalo aprender a contar os passos conforme for a necessidade. Ele puxou o tanto que precisava, na velocidade que precisava. Então o que acontece? Fazendo assim, eu acredito que o meu cavalo, ele realmente aprenda a fazer os movimentos. Entende? Na verdade, ele não vai fazer por obrigação, ou exato, por susto, ou por medo. Certo? Exato. Sim, porque ele entendeu o que ele tem que fazer. Exatamente, exatamente. Ele sabe usar a força, o peso, ele sabe ler a situação. Entende? Legal. Pode tirar. Mississippi 3, shots of whiskey, are you on your way? We're tipsy, baby, come kiss me, I can't wait, I can't wait. Mississippi 2, Mississippi 3, in the morning we'll be on our way. So tipsy, can't stop kissing, I can't wait forever. Every time I'm at this bar, tap on the shoulder, turn around, and baby, there you are, and it's fire. Acabou tudo tranquilo, trabalhando até forte, né? Exatamente. Até não forte, né? Vocês puderam acompanhar o início de tudo, o cavalo trabalhando manso, calmo. Muitas vezes a pessoa confunde o cavalo tá calmo e concentrado com o cavalo tá desligado. Uhum. Então, nenhum momento ele teve desligado. Vocês viram que quando você coloca mais energia, mais força, automaticamente o cavalo fica mais forte, tanto para parar quanto para puxar. Por quê? Ele sabe o porquê de cada coisa. E nisso a energia põe força no serviço dele. Exatamente. Exatamente. Legal. Aí deu
como é que fala? Mostrou 100% de tudo aquilo que você falou e você juntou tudo nessa laçada aí agora. Exatamente. É, pus na posição, mantive um pouco mais, uhum. Ajudei um pouquinho meu cavalo e deu uma laçada bem confortável. E o cavalo trabalhou forte e tranquilo. E tranquilo, exatamente, que é o que a gente busca, né? Né, Ganso? É, teve um controle de velocidade, porque o bezerro já diminuiu um pouco na frente do cavalo. O cavalo mostrou um controle de velocidade, uma aptidão no boi perfeita ali, dando uma facilidade para o Ken trabalhar. E depois a puxada trabalhou conforme ele conversou. Então, aqui podemos falar que ele matou a cobra e mostrou o pau, né? Foi, foi perfeito. Em tudo que ele falou, ele conseguiu demonstrar logo em seguida. Foi muito, muito bom para todos os entendedores viram que vão assistir isso, vão ver que o cavalo fez todos os fundamentos com perfeição. Você sabe, para você ganhar uma prova hoje são detalhes, entendeu? E então, um dos detalhes muitas vezes é você fazer algumas escolhas e, em cima do estágio de treinamento de cavalo, em cima do potencial individual de cada cavalo. Mas no contexto geral da obra, a gente procura não separar. Porque, apesar de serem distintos, né, as pessoas, técnico, cronômetro, mas eu acho que elas se complementam, entendeu? É o técnico, o laço técnico, que desenvolve habilidade e treinamento do cavalo, e é o cronômetro que nos dá a referência daquilo que nós devemos buscar no treinamento do cavalo técnico. Você entendeu o negócio? Então eu acho que para você atingir o nível máximo de performance, desde cavaleiro, porque também tem a linha também que alguns cavaleiros hoje se especializam mais em treinamento e outros mais em cronômetro. Mas eu acho que para você atingir seu nível de excelência, você tem que não dá para você tem que trabalhar com a referência das duas, tá entendendo? Porque o que acontece para mim que separa um cavalo do técnico ou do cronômetro é a intensidade, porque muitas vezes um cavalo no técnico, ele principalmente cavalos de aberta sênior, né, para você sair, porque até o 74 a tropa vai, mas daí para você entrar no pódio tem que sair do 74, tem que entrar pro 75, 76. E pro cavalo fazer 75, 76, além dele trabalhar correto, ele tem que fazer alguma coisa que impressione muito quem está assistindo. E para isso ele usa muito vigor, muita força. Então a regulagem muitas vezes que muda um pouco, entendeu? Enquanto que no cavalo do cronômetro é muito importante que ele trabalhe corretamente. Um cavalo trabalhando corretamente, ele vai ser um cavalo plástico, mas que ele dose um pouco mais a pressão da parada, da puxada, entendeu? Que nem uma puxada, que o cavalo vem, pá, 200 por hora, você bate no chão, pá, no técnico, boa, 2 pontos. Dependendo no cronômetro, um cavalo, a hora que você chega no bezerro e você vai controlar o bezerro na mão esquerda, corre o risco da pressão do bezerro associada à pressão do cavalo para trás te tomar a mão esquerda e você fazer uma flanqueada fora de posição e um erro vai te levar ao outro, entendeu? Então, e a gente, graças a Deus, tem muita propriedade, né, para poder entrar nesse mérito, porque a gente fez toda a escola, entendeu? Desde do fundamental, né, a faculdade e tudo mais. E hoje a gente consegue ter bom desempenho correndo pelas duas linhas, né, do técnico, do cronômetro. Conseguimos fazer cavalos vitoriosos, mesmo indivíduo, em duas linhas, né? Assim como já tivemos também, né, clássico aí, o Nilton Braga também, né, conseguiu, era um cara também que conseguia fazer isso. E então por isso que eu primo muito que o cara, para treinar um cavalo bom, é importante ele ser um bom laçador, entendeu? E pro cara também laçar bem no cronômetro, é importante ele ser um bom cavaleiro, porque é uma prova de conjunto, entendeu? Igual você falou, para você sempre estar no tempo certo, né? Exatamente, esse é o desafio. Quando você consegue cumprir todas as etapas de maneira correta, automaticamente você já está ganhando tempo. Eu tô entendendo. Às vezes
o lento, entre aspas, se torna rápido. Uhum. Porque assim, se você parar para pensar, qualquer atleta, quando vai competir, ele vai querer ser rápido. E se ele já treina buscando ser rápido, aí na hora da adrenalina no estresse, ele vai impor um pouco mais de energia, o que vai acontecer? Vai derramar. Tá entendendo? Então muitas vezes, se você priorizar outros pontos, talvez você consiga ser mais eficiente. A outra coisa interessante sobre, de novo, conciliando o técnico e o cronômetro, né? Eu acho que o laço em si, pela tradição, pela cultura, é o cronometrado. É o que emociona, é o... Só que um cavalo de cronômetro é uma pedra muito preciosa, muito difícil de ser encontrada, e por isso altos valores são encontrados hoje no mercado, na comercialização de um cavalo de cronômetro. Porque quem tem, pensa para descer. Porque se ele descer, ele vai ter que começar de novo. Que para você ganhar dinheiro, você tem que ter um cavalo que leia. Porque na hora do como eu falei, você tem que entrar no tempo. E nem sempre o teu cavalo está no teu tempo. Entendeu? Então daí o laçador de cronômetro, para ele entrar no tempo do cavalo, ele tem que atrasar a laçada dele. E ele não quer fazer isso para poder ganhar dinheiro. Então, esse é o objetivo, coisa final. Só que as pessoas não entendem que não adianta você priorizar o cavalo de cronômetro, de cronômetro, e deixar de lado o técnico, porque é através do laço técnico que você vai produzir animais para o mercado ser abastecido de cronômetro. Você coloca todos os fundamentos que precisa para um cavalo. E para amanhã ou depois, na medida que vai tendo novos adeptos e entusiastas na modalidade e entra disposto a investir num cavalo, ele precisa de um cavalo que esteja alguém perdendo tempo, entre aspas, trabalhando fundamento técnico, para que esse cavalo amanhã depois possa ser um grande craque. Porque muitas vezes esse grande craque você não vai conseguir comprar. E na verdade, não vou pagar grande quantia. Um cavalo de cronômetro, geralmente não vai ser um cavalo de 4 anos. Né? Uhum, exatamente. Ele vai ter que ter uma maturidade aí, né, adquirida durante um tempo, né? Igual qualquer. Acho que igual qualquer atleta, né, de alta performance aí. Ele novo naquilo que ele faz, ele não vai conseguir ser de alta performance em pouco tempo. Né? Porque você sabe que experiência é uma coisa que você não compra, é uma coisa que você adquire. E você adquire com o tempo, exatamente. Então não tem como você... É que nem aqui, a gente está passando um ensaio de todo o fundamento, treinamento de cavalo, filosofia de laço. E a princípio, uma pessoa que se julga mais esperta que a outra, já peguei todos os fundamentos, não preciso estar indo lá fazer curso. Mas não é isso. Sensibilidade e experiência, como eu falei para vocês, a que a gente está dando aqui são nortes, são referências, filosofias de trabalho que não são menos importantes. Mas o resultado vem do trabalho do dia a dia, entendeu? Então, embora mestres e livros sejam auxiliares necessários, né, para a formação de um bom profissional, é do esforço próprio e do trabalho do dia a dia de cada um que vem os grandes resultados. É a mão na massa. Exatamente. E a gente gosta de dividir esses conhecimentos, essas informações. Eu já tenho até a dica, como é que é? Dica boa, dica compartilhada. Para que o mercado, que já vem numa crescente, possa todo mundo desenvolver. A gente hoje mesmo começou uma conversa aqui de bastidores, né? Aonde a gente está, até que a presença aqui do Dezinho, que é um grande atleta da montaria em touro, e está aqui prestigiando a gente. E ele chamou a atenção, uma coisa muito legal. Não, eu estou aqui com vocês aqui porque eu aprendi uma coisa na vida. Que quando você anda com gente boa, você sempre evolui, entendeu? Então você pega bons hábitos e bons costumes. E eu acho que é isso daí, entendeu? É sempre você procurar se espelhar, procurar ter referências boas, porque o que acontece? Você não cresce apenas individualmente, mas você cresce de uma forma muito mais ampla, melhorando o cavalo, melhorando... você próprio, melhorando o mercado, entendeu? E essa é a ideia, eu acho, e a consciência de todos os profissionais que, com uma razão ou outra, têm seus méritos, né, de deixar para as pessoas. Se quando você começa a montar nos pontos, até um certo período que você está montando neles, você já filtra alguma coisa, alguma habilidade ou alguma tendência que o cavalo tem já para quando já vai pro Kenny? A gente quando eu tô domando os cavalos, treinando, eu sempre procuro ter um aval dos caras que estão competindo, né, que vão laçar nos cavalos, visando
aonde é a melhor parte que ele trabalha, se é parada, se é perseguição, você entendeu? E aí a gente acaba explorando mais esse lado que o cavalo se destaca. Por exemplo, você consegue já filtrar, ó, esse cavalo, você vai ter um cuidado especial com ele mais no brete, alguma coisa assim? Exatamente, a gente já começa a ter esses cuidados já de brete, perseguição, né, principalmente que eles gostam muito de boxe e saída de cavalo, a gente já começa a ter um certo cuidado, entendeu? Porque dentro do brete, do boxe que eles laçam, cada um tem um peso de mão e gosta de um tipo de saída, entendeu? Um cavalo mais forte, um cavalo que saia mais tranquilo. Então, depende muito, eles podem comentar isso aí, do que eles gostam. E cada cavalo tem a sua saída, a sua habilidade. E aí a gente tenta mudar o cavalo, e quando a gente não consegue mudar o cavalo, a gente tenta se adaptar ao cavalo. Você entendeu? Por exemplo, um cavalo mais ansioso. Você já consegue prever um pouquinho um cavalo que pode ser mais ansioso no brete? Já, a gente já consegue tendo isso aí já. Já através de linhagem, você entendeu? Até mesmo montando. E montando. Normalmente o cavalo mais sensível, quanto mais sensível, mais atento, vamos falar nas linhagens de apartação que tem tudo aquele call sense, eles normalmente no box acabam ficando um pouquinho mais quente, que eles querem antecipar muito o movimento, eles veem o boi ali dentro, eles dançam com aquela situação, que são normalmente os cavalos um pouco mais sensíveis. Tem, né, aquela ansiedade. Né? Exatamente, exatamente. Em termos da saída, igual o Jeff falou assim, você já falou bastante lá atrás, né, de como você começa a treinar, né, tudo. Mas, tanto para você quanto para o Ganso, essa pergunta. Tanto para um cavalo de cronômetro quanto um cavalo de técnica. Você gosta da saída mais forte, rápida, assim, ou uma saída mais suave e mais tranquila? Ou depende daquilo que você vai correr? Exatamente o que você disse, depende daquilo que a gente vai correr. O que a gente precisa é um cavalo com saída precisa. O que a gente precisa? Esperar o boi se mexer, não ficar ligado tanto no barulho do portão. Porque o cavalo muito atento ao barulho do portão, qualquer batida que o portão dá, a hora que você pede o boi, ou até mesmo quando o boi bate lá, ele já quer sair, então um cavalo preciso, sempre na sua mão, um cavalo que aceita sua mão, esse é o cavalo ideal para todo tipo de gado. Daí esse cavalo preciso, você tanto adianta como atrasa a mandada, ele aceita esse tipo de situação, entendeu? Então o treinamento ali é também, é que nem o que ele explicou, tem que ser feito passo a passo. Se você sente que o seu cavalo está ansioso, você tem que fazer um treinamento antes da prova, porque aconteceu comigo na última etapa do campeonato da Arle agora. Fui num cavalo ansioso para sair, que sai muito forte, e eu acabei liberando ele da hora, acabei quebrando barreira, entendeu? Faltou um pouquinho de leitura da minha parte. O cavalo estava pronto, estava do jeito que todos os profissionais gostam. Cavalo que voa de dentro do brete. Só que numa prova de gado, uma mandada mais curta, você deixar um pouquinho sair mais, você tem que ter a mão. O cavalo tem que aceitar essa mão, entendeu, Chico? É isso que é o meu pensamento, que ele pode falar um pouco do dele também. O que determina a força, o cavalo tem que estar preparado para sair de lá de dentro muito rápido. Só que o que vai determinar essa saída dele é a situação que você vai encontrar. Entendi. Por isso o cavalo tem que estar sempre esperando o seu comando ali dentro do brete. Ali quem determina a mandada é muita gente. Eu tô num bezerro que é mais duro, quando eu abaixar a mão e eu tenho as embreagens aqui, se eu abaixar e dar uma tocadinha, ele tem que entender que ele tem que buscar a posição rápido. Quando eu peço devagar e solto a minha mão devagar, ele sabe que ele pode sair mais devagar. Eu uso falar que isso aqui é uma embreagem, né? O jeito, a distância onde eu seguro pro score mais longo, pro score mais curto, o jeito que eu levo a mão, o jeito que eu coloco a perna, tudo isso aí influencia, vai influenciar na hora da minha mandada. Se é bezerro mais rápido, se é bezerro mais lento, se é barreira mais comprida, se é barreira mais curta. E é nisso aí, Chico, que eles estão comentando, que a gente procura, a gente que tá domando já desde já e põe o cavalo na mão e vendo qual é o estilo de cada cavalo, entendeu? E aí que entra a parte de cada cavalo, um cavalo mais quente, um cavalo mais calmo, o quanto que você vai treinar ele, dosar ele já desde quando você está triando, a velocidade que você vai sair no boi, entendeu? A pressão que você põe nele. Então a gente aquele já vem aquele cavalo que é mais sensível de boca, aquele cavalo que é menos sensível. Exatamente, isso aí vai muito de cavalo para cavalo. Entendeu? Isso daí você já trabalha lá. Já vai trabalhando onde que ele tem essa dificuldade, entendeu? Por exemplo, você tem um galo mais sensível, você procura treinar ele para ele aceitar um pouco mais sua mão. Aceitar mais a mão, você entendeu? Relaxar mais. E aonde eu procuro trabalhar bastante. Você entendeu? Desde novo, sempre dando essa ênfase aí
de breito, que a gente já começa na doma, você já começa a sentir o cavalo. Desde quando você está flexionando, que você vai fazer um arco, tem cavalo que você tem que ensinar ele a espinar. Tem cavalo que você mostrou para ele, ele aprendeu, ele já começa a antecipar. Aí o cavalo inteligente, ele é mais assim... A gente tem mais desafiador, igual o Renato falou. É o que a gente tava conversando sobre aquele potro que eu passo descendo ali com você, eu falei. Ele é um cavalo extremamente inteligente, um cavalo forte e é um cavalo sensível. Eu acredito que ele vai demorar um pouquinho mais para andar na mão de amador. Porém, é o meu cavalo mais forte pro potro tour desse ano. Porque ele é justamente isso aí. Ele é um cavalo muito ligeiro, um cavalo forte e muito inteligente. Ele chega a ser ansioso? Ele não é ansioso, mas se ele não entender... Ele também fica naquela, aí, vou ou não vou. Então, claro que quem tá em cima tem que ter muito esse tato, essa sensibilidade, experiência de saber conduzir ele para que ele acredite no movimento e dê o tempo para ele em cada situação. Para que ele entenda, né? Uhum, exatamente. Flip-flops, flopping, drop tops, dropping down. Ray-Bans, Ray, waves are waving, ladies are laying out, feeling it. iPods rocking, sunblock blocking, igloo stocking up. Yeah. Cutoffs are cutting, worry about nothing but putting something in my cup. And I can't find nothing wrong with nothing that's going on. It's making me wanna sing a song that goes like this. Whoa, ain't nothing like feeling that summertime feeling. Kick back, relax, just chilling. I'm feeling it. Whoa, whoa. Ain't nothing like digging that summertime, digging in the sand, getting tan with your hand in my hand. I'm feeling it. Oh yeah. I'm feeling it. Riptide ripping, skimboard skimming, sip sipping something on ice. Hot gets hotter, head to the water, jump into paradise. And I can't find nothing wrong with nothing that's going on. It's making me wanna sing a song that goes like this. Whoa, whoa, ain't nothing like feeling that summertime feeling. Kick back, relax, just chilling. I'm feeling it. Whoa. Summertime digging in the sand, getting tan with your hand in my hand. I'm feeling it. Sunset setting, getting good's getting good as it can get. Lip gloss glossing, no more talking, baby giving me a kiss. Summertime feeling, kick back, relax, just chilling. I'm feeling it. Whoa, whoa, ain't nothing like digging that summertime, digging in the sand, getting tan with your hand in my hand. I'm feeling it. All we need is a July hot Saturday night, a couple cans on cool and the needle on full in a countryside. Yeah, hot little playlist of your favorite songs. When I get you climbing up in the cab of this truck, yeah, you know it's on, know it's on. Show you a side of these two lanes you've never seen. Heating it up out of Hollywood. So give me that all, yeah, and take me there, look. I'm a sucker for your kiss, wanna steal them from your lips, baby, like a truck. A foot heavy on the floorboard, everywhere we go. I'm talking once in a